Brasil vem incorporando nos últimos 3 anos, principalmente, tanto os testes rápidos. Nós, hoje em dia, multiplicamos por 4 o número de testes HIV que nós fazíamos em 2010, graças à incorporação do teste rápido e à campanha sistemática de estimular com que todo brasileiro que tem vida sexual ativa conheça a sua condição em relação ao HIV. Em 2015, o Brasil vai completar 30 anos de um programa oficial nacional no Ministério da Saúde de luta contra a AIDS. Nesses 30 anos, o Brasil liderou uma série de iniciativas que foi desde a produção de medicamentos genéricos até a licença compulsória de um dos medicamentos e um processo de disputa mundial no qual o Brasil demonstrou o custo-efetividade da ação de tratar o mais precocemente possível, de dar acesso universal ao tratamento de AIDS em todo o mundo. O Brasil tem um histórico de vanguarda no enfrentamento da AIDS. O governo brasileiro teve a sensibilidade de acatar sugestões de ativistas, de especialistas, profissionais de saúde, e de perceber os dados das pesquisas internacionais que apontavam para esse cenário de que usar remédio precocemente é custo efetivo do ponto de vista de diminuir a transmissão do vírus para outras pessoas. A ideia de que se devia tratar imediatamente a infecção pelo HIV, ela vem de muito tempo. Logo depois que o AZT foi descoberto como eficaz para tratar a infecção pelo HIV, lá em 1987, se desenhou um estudo para ver se a gente tratasse as pessoas mais precocemente, se isso teria um impacto a longo prazo em relação a diminuir a progressão para a doença. A ideia era correta. O que não era adequado era o remédio. O remédio era um remédio só. E ele não era potente o suficiente para dar conta de dar um impacto como nós esperávamos. A gente não pode pensar na AIDS hoje, em 2014, da mesma forma como a gente pensava na AIDS em 1990. Né? As coisas mudaram, muitas coisas evoluíram. Hoje não dá para responder à AIDS com as ferramentas do passado. Acho que as ferramentas que nós construímos no passado respondem àquela situação do passado. Acho que hoje a gente precisa de intervenções muito mais cirúrgicas, muito mais precisas. A gente tem como avaliar mais, a gente tem mais controle sobre as coisas, a gente tem mais tecnologias disponíveis. Uma coisa que eu acho que é extremamente importante e que a gente nunca deve perder é esse diálogo da sociedade civil, né, organizada com os gestores que geram e gestam as políticas públicas para nós. O programa brasileiro acabou se tornando poderoso dentro da estrutura do Ministério da Saúde, respeitado pelo governo do Brasil no poder executivo, mas também no poder legislativo, tem um orçamento muito importante e tem as condições financeiras e administrativas de garantir o tratamento para todos. Temos hoje no Brasil um protocolo de tratamento. Esse protocolo estabelece linhas bem claras do início do tratamento precoce para todas as pessoas infectadas, independente da sua situação clínica e imunológica pela contagem de CD4. O novo protocolo de tratamento brasileiro, anunciado em novembro de 2013, agora nós tratamos todas as pessoas que são HIV positivas, independente do CD4. A partir do diagnóstico, diagnosticou soropositivo, a partir daí já pode fazer o tratamento. Isso é extremamente importante. Com a evidência científica que existe hoje, com o grau de comprometimento do nosso governo, eu fico muito feliz que o nosso país esteja seguindo no rumo dos países desenvolvidos e que também são ousados, que têm sistemas públicos de saúde, como a França, como o Canadá e como é o nosso SUS, e que isso seja visto como um direito das pessoas aqui, como um investimento a ser feito na
saúde da nossa população. Com base em todas essas evidências, no ano passado nós fizemos um grande debate com especialistas brasileiros, comitês técnicos, assessores, e o Ministério decidiu passar a praticar de maneira muito ampla um novo protocolo de resposta à infecção pelo HIV, tratando todos aqueles identificados como HIV positivo, independente do comprometimento do sistema imunológico. Veja, o tratamento como prevenção é uma abordagem muito nova. Em termos de saúde pública, eu diria assim que ela é radical, porque você precisa de alguns pactos para garantir a efetividade disso. Primeiro pacto, ter suprimento de medicamento suficiente para tratar tanta gente. Isso está sendo feito com planejamento, o Ministério da Saúde está, quantificou essa necessidade, isso vai pautar as aquisições dos medicamentos, a distribuição dos medicamentos. Os remédios são produzidos nacionalmente, na sua maioria, principalmente os medicamentos de primeira linha, aqueles que são utilizados para o início do tratamento, com uma distribuição capilarizada pelo Brasil, então não há dificuldade da pessoa infectada receber o tratamento. A capacidade de produção nacional garante custos mais baixos e, ao mesmo tempo, é possível programar melhor a produção dos medicamentos para o abastecimento a partir da demanda que o país precisa. Então, essa é uma estratégia muito importante, a capacidade nacional de produzir os medicamentos. Segundo passo, a gente precisa ter a garantia de que o medicamento não faça efeito colateral tão radical para os usuários, porque a gente quer um benefício, que é diminuir a transmissão. A discussão da construção de remédios menos tóxicos, né? Protocolos para esse tipo de remédio que vai agir de forma menos negativa no seu organismo. O tratamento hoje é um tratamento mais simples, os medicamentos são melhor tolerados, são muito efetivos. A pessoa tem uma posologia, uma forma de administrar, de tomar os medicamentos mais simples, uma vez ao dia, pode tomar todo o complexo do tratamento, todo o coquetel, numa única tomada. Nós vamos ter 3 drogas em 1 comprimido só, o que vai facilitar muito a adesão do paciente ao seu tratamento. Por exemplo, uma pessoa que iniciava o tratamento em 96 tomava 16 comprimidos por dia, 20 comprimidos por dia. Hoje a pessoa toma 1 comprimido numa dose fixa combinada, são comprimidos com menos efeito colateral, com menos problema e, portanto, a gente tem mais segurança de iniciar o tratamento mais cedo. Com os remédios novos, se tem hoje a oportunidade de tratar precocemente com benefícios para a saúde do indivíduo e para a prevenção. A doença não vai progredir e o dano imunológico é menor. A longo prazo, essa pessoa terá uma qualidade de vida muito melhor do que uma pessoa que já começa o tratamento quando a doença já se manifestou. O sistema nervoso paga um preço pela replicação do vírus, pela inflamação que o vírus causa no organismo. Então, dar remédios precocemente também tem esse outro lado positivo, que é proteger o sistema nervoso central da pessoa infectada pelo vírus num processo de envelhecimento mais precoce que o vírus proporciona no cérebro. Além disso, está demonstrado pela ciência de que isso tem um impacto no indivíduo e tem um impacto coletivo. O impacto coletivo é conhecido desde 2011, quando a gente viu que a carga viral diminuída ajudava a prevenir a transmissão do HIV, ou seja, uma pessoa que tem menos vírus circulante tem menos possibilidade de transmitir esse vírus. A terapia como tratamento, ela tem como intenção retirar o vírus de circulação. Se você retira o vírus de circulação, você consegue reduzir novas infecções, né? Se você consegue colocar as pessoas em tratamento e as pessoas aderem ao tratamento, você consegue fazer com que as pessoas baixem a sua carga viral e, consequentemente, com a carga viral detectável, a sua transmissibilidade é menor do que com a sua carga viral mais alta. A chance dela transmitir vai diminuindo progressivamente à medida que a quantidade de vírus vai diminuindo no seu corpo, até uma possibilidade de quase
zero, não é zero de todo, mas a redução é drástica a ponto da chance de transmissão cair em torno de 96%. Pessoas que são tratadas nesse momento evoluem com uma recuperação da imunidade muito melhor do que as pessoas que são tratadas mais tardiamente. E esses estudos mostraram que cada dia faz diferença no resultado final em relação à recuperação da imunidade. Todos os resultados de estudo caminham na mesma direção, que é indicando que o tratamento precoce é benéfico. Como várias outras doenças, tratar precocemente leva a melhor resultado. Essa que é a mensagem com relação ao tratamento precoce do HIV. Quando receber o seu resultado, começar a trabalhar com a perspectiva de que eu não estou com o resultado de uma morte iminente, eu estou com o resultado de uma doença crônica que eu vou começar a tratar a partir desse diagnóstico com essas novas tecnologias que estão aparecendo. O que eu tenho visto e vivido nos últimos anos tem me deixado otimista em pensar que as novas tecnologias, respeitando as questões éticas, respeitando as questões dos direitos humanos, respeitando essas questões, elas vieram para serem incorporadas à nossa luta. A gente tem um olhar bem especial para elas, a gente acredita que a partir dessas tecnologias a gente vai ter um estado especialmente importante do ponto de vista de conhecer a questão da soropositividade da população nossa, especialmente de travestis e transexuais, porque a gente acredita que é preciso. Inclusive, a gente acredita que pessoas, se forem diagnosticadas na fase ultra precoce, logo depois delas se infectarem, poucas semanas, poucos dias, poucas semanas, e forem tratadas, essas pessoas, em breve, vão ter oportunidade até de participar de estudos que vão avaliar a cura funcional. Nós temos que, mantendo e fortalecendo as ferramentas tradicionais de prevenção, que são extremamente efetivas, como estímulo ao uso do preservativo, essa nova incorporação de usar o tratamento como também uma maneira de prevenção pode ser muito sinérgica e nós podemos ter, no futuro próximo, uma redução muito importante da transmissão do HIV no Brasil.